E as linhas de ônibus metropolitana, hein? As linhas estão de volta ao horário normal. Aleluia! Aleluia! Agora, essa é aquela comemoração mais ou menos, né? Que essas linhas metropolitanas, misericórdia! É cada balaio caindo aos pedaços que eu vou te contar. Mas foram 2 anos durante a pandemia com os ônibus circulando sem rodar de madrugada, picando horário, muita gente reclamando e a Etel Correia foi até Contagem para ver como é que foi esse retorno com os ônibus, que não são lá grandes coisas, mas pelo menos voltando aos horários normais. É isso, Etel? Olha, Thiago Reis, nós viemos aqui à estação Eldorado, em Contagem, para mostrar a situação dos ônibus metropolitanos. Segundo informações do Sindicato das Empresas, 13 linhas que deixaram de rodar durante o período pré-pandemia e ao longo da pandemia da Covid-19, já voltaram a rodar. E os usuários de linhas como esta aí, olha, que segue para Belo Horizonte, continuam reclamando. Apesar do aumento das passagens, a demora ainda persiste. Quem pega o coletivo nos pontos de ônibus ao longo do caminho continua passando aperto com a longa espera, apesar da promessa de que os horários voltariam aos quadros normais do período anterior ao início da pandemia. Eu acho que com essa pandemia, se pagar mais dinheiro do usuário, então reduzindo os quadros de horário, os carros estão vindo cheios. Trabalho lá na Pampulha, no Antônio Carlos ali. A gente fica aqui esperando muito tempo para retornar para casa. É difícil, tá? É muito complicado. E vai lotado, lotado mesmo. Depois de esperar bastante, a gente conseguiu pegar essa linha aqui. É a 11h30 que vai para o centro de Belo Horizonte. Agora não está muito cheio, mas não tem lugar mais para sentar, não. Só de pé. E vamos ver ao longo do caminho como é que vai se comportar aqui essa movimentação. Vamos embora. Olha, aqui já está cheio, já não tem lugar mais para sentar. Mas ainda tem espaço aqui, ó. O pessoal vai ocupando aqui quase que o degrau, mas ainda não está lotado, como as pessoas estão dizendo. Todos os horários que ele sai, de 7 e o de 7h20 só vem cheio. As empresas só querem aumento de passagem, mas ajudar os passageiros não quer ajudar. Às vezes tem as cadeiras quebradas, né? A gente senta quebrada, às vezes esses gostam de descolar do teto. Fora disso, às vezes está todo molhado, né? Chove, quer fechar a janela, a gente ainda está tudo molhado, molha mais aqui do que lá fora. Mas fora disso, o resto é normal. Pessoal da região metropolitana, é isso aí. É esse caos, todos os dias. Olha, Thiago, agora quase chegando ao centro da cidade, eu consegui assentar, o ônibus já está bastante vazio. Vou aproveitar para ir fechando o texto, tá? Chegando agora ao final da viagem, agora, Thiago Reis, cerca de 40 minutos depois de embarcar no coletivo. E pelo que você viu, o passageiro continua na bronca com o serviço oferecido pelo transporte público. É isso aí. E a gente continua ouvindo os passageiros em outros ônibus. Vamos lá? O preço das passagens dos ônibus metropolitanos aumentou 13% na última segunda-feira. Algumas passaram de R$ 5,65 para R$ 6,60, outras para mais de R$ 7,00. Desde o início da pandemia, 186 linhas chegaram a ser paralisadas. Atualmente, segundo a Secretaria de Infraestrutura de Governo, 59 permanecem fora de operação. O sistema de transporte metropolitano conta hoje com 2.553 veículos. São 615 linhas que operam 250 mil viagens por mês na região metropolitana de Belo Horizonte. Na parte da tarde, o horário que eu venho, a gente tem sempre um ônibus, mas de manhã para poder voltar para casa, não. Não melhorou nada. Moro no bairro Santa Cecília, Esmeralda, o ônibus vem lotado, aglomeração demais. Eu não posso passar mais, mas em compensação, quem paga não tem condições. Segundo a CEINFRA, o retorno das linhas suspensas será feito de acordo com a disponibilidade de mão de obra, já que cerca de 320 motoristas precisarão ser realocados, mas muitos funcionários estão afastados por causa da cepa Ômicron, da Covid-19. O ônibus aqui é escasso, não tem, fora a passagem que está um absurdo, né? Ei, gente, ô Iago, o povo sofre demais, Iago. Esse balaio aí, você pega de vez em quando pra Contagem, não pega não, Iago? Eu pego ali o 29,50, que a situação não é diferente não, viu? É um sofrimento. Por falar em sofrimento...